Galera, beleza, hoje tem mais um vídeo e hoje a gente já vai começar aqui no 99 Noites na Floresta, né? E enquanto a gente vai tentando fazer as coisas aqui, eu vou tentar fazer final secreto depois que a gente terminar essa partida. E eu vou mostrar para vocês como que é o final secreto, tá? Pra quem não sabe, eu já vou falar que primeiro, o final secreto, você pega a negócio, né? Deixa eu lembrar o nome. Armadilha de urso. E fica nele até você perder, né? Aí esse é o final secreto. Tentei fazer ele um dia, mas aí eu percebi que não tava dando. Por causa que eu pensava que era... Ó os bugs. Nem dropou madeira. Eu pensava que era só tipo... encostar na armadilha de urso. E pronto. Mas não era isso. É outra coisa. Mas agora a gente já vai abrir o primeiro baú. E veio combustível. Já vou pegar essas cadeirinhas aqui também. Essas cadeiras. Também vou pegar sucata. E até um assobiozinho. Beleza. Já melhorei bastante. E vai seguir no jogo. Agora eu posso ir já pegar a próxima criança. Mas exatamente eu ia precisar de alguma coisa para me defender. Meu jogo tá dando lag. Ah, já chamo! Já achamos o lugar, pessoal. Já nem tava tão animado assim pra jogar direito. Mas agora, né, eu tive que ficar aqui jogando, né? Tava meio desanimado, sabe? Carvão, beleza. Que isso? É uma mina. Eu nunca tinha visto essa mina. Mano, legal. Uau, legal. Beleza, bora abrir aqui esse baúzinho. Lança-la! Galera, eu não vou conseguir pegar a lança. Vou pena. Que a lança tinha que cair bem aqui. Ai. Eu fiz uma coisa. Ixi. A lança tá aqui, boa. Achei a lança. Agora eu preciso voltar lá pra base, né? Eu já tô com 4 carvão, pelo menos. Isso vai ajudar os outros. Deixa eu passar por esse lobinho chato. Vou chegar aqui, vou colocar carvão. Ó, tem mais carvão no chão. As coisas que eu não tinha colocado. E minha qualidade de gráfico tá meio difícil de jogar. Pera, eu já volto. Pronto, agora dá pra jogar, mas eu acho que não adiantou foi nada. Não adiantou. Ou é meu jogo que tá dando muito lag. Talvez seja isso. Vou colocar o ferro aqui. Não, mas eu nem tenho minhas qualidades. Sério, pessoal, aqui ó. Se eu vir aqui em configurações, qualidade de gráfico tá no máximo.
Ah, mas eu já posso tentar eliminar um deles. Não, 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 não. Não, acho que eu não podia, não. Que isso? Que isso que dá, hein, né? Eu acho que já perdeu quase todo mundo aqui, né? Já, será? Não, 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 não. Já fiz tudo. Coloco na cama. Coloco esse negócio aqui de mostrador solar. Beleza, né? Agora eu preciso de um pé de coelho. Aqui, ó, coelhinho. Tadinho, vai perder. Não vai assistir. Ô, que isso? Que todo mundo tá perdendo. Que isso? Vou ficar sozinha? Ô, pessoal, assim não vai dar pra jogar, não. Mas eu tô com fome. Vou eliminar esse louco. Vem. Vem. Dá lag. A vida dele sobe. Mas a vida dele desce. Eu preciso comer. Eu preciso comer. Ai, o pé de coelho tava ali em cima. Tome. Tá bom, bom machado, saco bom ou lanterna. Já tem lanterna. Vou pegar o saco bom, né? Não, é machado bom. Tá. Sai. Isso. Ah, mas não dropou a pele. A noite já tá se aproximando e eu só tô com esse cara. Mas a minha qualidade de gráfico tá muito ruim, olha isso. Não, deixa eu pausar aqui de novo, rapidão. Gente, agora eu percebi porque aquilo tava acontecendo. Era por causa que eu tinha que aumentar esse negócio de transparência, olha aqui, de mapa. Aqui, ó. Transparência do plano de mundo de fundo, Mas não adianta foi nada. Não adianta foi nada. Não adiantou. Ah, que isso? Mas não foi nada, pessoal. Não adiantou ter pegado o negócio lá. Não adiantou foi nada. Pera. Não consegui. Mas onde que tá aquela armadilha de urso que falou? Aqui. Mas por enquanto eu acho que eu já vou fazer o final secreto com vocês. É muito fácil. O final secreto é o humilhado. E eu preciso dele. E tá lá. Não deu o final secreto. Deu o final secreto da humilhação. Pensei que não tinha dado, mas deu. É o final secreto, pessoal. Agora é como vocês viram. Vocês já podem fazer aí. Quem gosta de 99 noites na floresta, é claro. Mas o que eu não entendo aqui quando eu coloco aqui, tem tipo um negócio assim, um riscão. E eu não sei porquê, mas ó, já tô falando pra vocês, esse que é o final secreto.
E agora esse cara vai ficar só com esse daí. E tomara que alguém tenha bandagem. Ah, o cara conseguiu a criança já. Que isso? Mas já. Ô, gente, por favor. Acha aí uma bandagem pra mim. E a criança tava pra lá. Eu nem sei o negócio aqui. Mas beleza, né? Ninguém vai achar. Ninguém vai achar bandagem. Então tá lá, né? A gente conseguiu no final, pelo menos. Mas pelo menos bora jogar outra partida aí, né? Bom, já voltei, né? Agora bora, né? Tentar jogar aqui com um time bom. Esse daqui é bom. Esse daqui com certeza é bom. Vem mais pessoa. Aí veio 5 pessoas agora. Tá bom, né? Bora já lá começar de boas. Já bora entrar, né, no jogo. E já entramos aqui dentro do jogo. Mentira! Que ele tem aquela classe. Essa classe aí talvez é muito boa. Já vou pegar meu filhinho aqui, meu filho alien. Oxi! Eu acho que eu não vou precisar do alien, não. E como que vocês viram no vídeo do Gongon? Ou vocês não veem Gongon? Gongon é muito bom, pessoal. Sobe aqui em cima da árvore. E aqui, nessa parte daqui, o monstro não te ataca, por causa que ele não consegue te ver. E na hora do invaso, se você tiver alguma coisa pra tirar de longe, você consegue. E ninguém vai te perceber. Mas essa madeira aqui... Ô, gente, coloca a madeira aqui dentro. Ó. Isso. Agora, cadê? Tem... já construí o mapa. Eu preciso de baú. Cadê os meus baúzinhos? Ô, gente, não tá achando baú nenhum. E pra que eu vou se importar com baú, né? É mentira. Eu gosto de baú e eu vou tentar pegar baú. Olha só pra onde eu cheguei. Eu já cheguei em um lugar muito longe da fogueira. Que é muito ruim. Por causa que o monstro vai vir me atacar. Ah, esqueci. Ele não ataca na primeira noite. Boa. Obrigado, dono do jogo, por ter fazido isso. Essa regra. Obrigado demais. Mina. Tem uma mina aqui. E só achei um carvão dentro da mina. Não podia ser igualzinho os outros. Beleza, eu vou abrir aqui. Tomara que venha alguma coisa de bom. Ah, saco! Eu não preciso de saco! Eu não preciso de saco! Esse jogo já tá me enchendo o saco! Ó, rimou. Mas beleza, aqui está outro baú. Bora abrir esse baú. Bora abrir. Veio lanterna! Eu odeio esse jogo. E não, pessoal, eu não odeio esse jogo.
Ele é muito bom. E sério, os caras já colocou a fogueira no nível 4 em um dia. Só um dia. E esse bicho feio já tá aqui. Pode vir pra ataque. Papai, vem. Não consegue, né? Tem medinho. Olha, tem medinho de uma pessoa. Uma pessoa mais pequena que ele. Coelho, vem. Por isso que eu falo que eu não gosto desse jogo. Mentira. Eu gosto demais. Ele é muito bom. Para gameplay. Beleza, eu já plantei essas caixas de vagalume. E me explica como é que eu tava andando e eu consegui pular aqui em cima. Pera, deixa eu tentar de novo. Ah, não consigo mais não. Coelho, você vai ser minha vídeo. Não queria fazer isso com você não, mas vai ter que fazer, né? Não dropa nada de bom. Vem alguma coisa de bom, por favor. Nossa. Acho essa construção. E aqui tem muita comida. Boa. Vou comer também, né? Eu preciso comer. A maçã regenera mais vida do que cenoura. Vou comer todas as maçãs. Trazem nenhuma comida pra lá. Ele que se vira com carne. Ah, deixa eu levar esse ferro, esse sucata. Não, vou pegar ele. Esse é bom. Ah, não, mas já. Esses caras é noob. Muito noob. São muitos noobs. Oi, ai. E olha só o que eu encontro. Madeira. Algo bom, né? Já vou correr lá pra fogueira. Oh, eu olhei pra baixo, eu vi uma fotinha do bicho. Eu vi. Não veio me chamando de cego, não. Eu vi. Nossa senhora, que tanto de madeira. Já vou colocar aqui madeira. Já tem. Que é isso? Que já tem 3. Ah, eu acho que já tinha, né? Sai! Eu não aceito ninguém, não. Oh, mas a gente foi bem. Olha isso. Olha, nível 4 já. Eu acho que tem mais pessoa com a gente, né? É, tem mais. Tem mais. Nice! Um baú bem pra essa direção. Nice. Pra lá. Esse cara tá me seguindo? Não tá. Ah, tá o parquinho. Quando eu chegar, já tô equipado com minha lanterna. Tô confundindo toda hora. Vou mudar de lugar a lanterna. Abri e veio. Você viu que apareceu aqui na minha frente. Também tinha aparecido uma lança. Ai, a noite já tá se aproximando. Ativa essa luz. Corre. Cheguei a tempo. Oi, coelho. Não consegui ser o pé. Pena. Não. Cheguei a tempo. Boa. Agora eu vou ter que subir cá. No meu lugarzinho secreto. E onde que eu vou ficar? Não, mas vai ser bom na hora do negócio. Que olha, eu tenho um lugar certinho, muito bom pra ficar aqui. E eu acho que não precisa desse negócio, não. Esse negócio eu vou deixar bem aqui, ó.
pera. Vem aqui. Boa, agora ele não vai me achar aqui, né? Eu tô aqui fora, mas ele não quer me achar, ainda bem. Nossa, tá dando muito lag. Ah, tá dando muito lag. Pessoal, tá aqui. Eu tô aqui. Vocês não estão me vendo, não? Eu acho que aquela menina me viu. Acho que eu só tô ficando com medo, isso sim. Finalmente ficou de dia. Maravilha, maravilha. Vou tentar achar a criança chata. Ela está pra lá. Tá pra lá. Tá pra lá. Ô, gente, vem me ajudar, por favor. Sou fraco. Sou um fracotinho. Ai, ferrou. Que bonitinho. Não, sai. Sai, lobo. Olha só que já dropou. A minha vida, ela já tá quase acabando. Eu acho melhor eu chegar lá. Vou esquentar esse bife. Aí eu vou comer. Boa. Vai ser uma boa, vai. Eu consigo comida, pessoal. Nossa, eles estão fazendo uma agrúcula. Fazendo esse negócio aqui bom demais. Bom até demais. Planta logo isso daí. Não, acho melhor deixar quieto. Aqui, olha só, mano. Mais uma mudinha. Agora planta essa muda bem aqui perto dessa outra. Mas como que eles plantaram essa daqui? Ai, preciso de comer! Pega, come. Pega a cenoura e come. Pega a cenoura e come. Pega uma uva e come. Pega mais uma uva e come. Pega mais uma cenoura e come. Só vou dar uma pausadinha aqui no vídeo. Pessoal, começou o evento dos aliens. Nossa, mas pior que eu quero comer. Eu quero comida. Nossa, comida que eu nem tinha visto. Eu já fiz aqui um negócio. Vou pro salão também. Não sou bobo nem nada. Enquanto ela fica derrotando os aliens, vou entrar aqui dentro. Como que entra aqui dentro? Aqui, ó. Ah, mas não tem nada aqui. Que pena. Pensei que ia ter algo. Mas não teve. Tem gente lá, vou ajudar. Dá licença, lobos.
Yes, consegui uma espada laser. Não foi uma arma laser, mas foi algo bom. Esse lobo tá atrás de mim até agora. Lobo safado. Lobo safado. Lobo safado. Mas aqui está uma espadinha de laser. Ai, ainda bem. Ai, eu já vou vir aqui, vou comprar aqui esse negócio aqui. Ó, me comprou. Beleza. Daqui eu posso colocar em qualquer lugar do mapa. Já sei onde que eu vou colocar. Vou colocar em um lugar muito querido. Que talvez não vai dar ou vai dar. Eu não sei se vai dar ou não. Eu já tô com fome. Ai, ai. Mas bora tentar colocar ele aqui, ó. Não dá. Vou colocar aqui mesmo. Eu tô com fome, pessoal. Deixem algumas coisas pra mim, por favor, pra eu comer. Preciso comer, né? E agora que a gente já tem essa bússola, cadê aquele lugar lá de ver? Ah, tá ali. Nossa, tem que subir aqui. Vamos subir. Eu já subi, pessoal. Agora é só esperar eles chegarem. Mas eu não sei porque minhas qualidades de gráfico tá muito ruim. Agora já negócio aqui. Ele já vai chegar. É o grupo misterioso. E as pessoas ali, enquanto eu aqui em cima da árvore, né? Ô, gente, deixa mais pra mim aí, né? Ai, gente. Tá chato. Entrou aqui. Deixa eu comer aqui. Nossa, que tão precisando. E... Opa! Para de travar, tá dando muito lag. Meu Deus, pega esse pé de coelho. Ele já apareceu. Tá bom, eu vou pegar machado bom. E o que eu tava aqui dentro mesmo? Ah, tá, lembrei a pele. Copo de couro, lança ou lanterna velha. Vocês podem ver? Copo de couro. Obrigado. Eu tô com fome. Aí comi. Boa. Mas agora eu tenho que achar Minha internet tá caindo, pessoal. A internet tá caindo toda hora. Mas, tá pra lá, ó. Verdade, esqueci.
Que é isso? Beleza. Vou parar de correr. Parei de correr, que é melhor, né? Pra eu não ficar com fome rápido. Mas agora eu preciso correr, né? Pra chegar lá. Beleza.